nesse programa onde a gente lembra esse grande compositor, Adoniran Barbosa. É muita alegria estar aqui. Muito obrigado pelo convite. E obrigado pela presença de vocês. Tu tava lá, voltida do livro, tava ruim. Tu lava mesmo, voeu. Alá, o corpo estendido no chão. Em vez de força, uma falta de um gol. Em vez de casa, uma praga de alguém. E o silêncio servido de alguém. O barco esperto de pressa rodou. Resolveu parar então, parar o corpo estendido no chão.